Resgate 107, tomar apostos, acidente de trânsito. Agora a ocorrência, acidente de trânsito, moto e carro. Avenida Inês Garcia. Deixa eu gravar comigo aí, Marcelo.
carro de volta? Júnior? Vê se não tá vendo, pergunta bem. O Júnior tá aqui dentro aí. Ele ou a mãe dele, que também tava aí com a gente? A moto é aquela. É, não, do nada não. Foi aquele Jimmy ali que veio e bateu aqui, ó. Atravessou essa linha contínua e bateu neles. É, o carro branco ali, ó. Isso, é, não, ele tava nesse prédio e atravessou. Atravessou e pegou eles. O papo dele ela vai esperar pra você chegar, você tá pra chegar, mas Vai, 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 vai